Good afternoon, everyone. Hope everybody is fine. Boa tarde, pessoal. Espero que todos estejam bem. My name is João and welcome to another English class. Meu nome é João e bem-vindos a uma outra aula de inglês. With me today, comigo hoje, Antônia. Would you like to say hi? Gostaria de falar um oi aí pro pessoal? Hi everybody. Olá, pessoal. Good. So, well, let's start today thanking everybody. Vamos começar hoje, agradecendo a todos que responderam a nossa pesquisa a aula passada dentro da nossa aula e depois aquela que veio para vocês com o QR Code, hoje vai ter outra e aos poucos vocês vão se acostumando com ela, okay? E a gente recebeu bastante feedback, né, uns retornos legais aí, vou começar agradecendo essas pessoas que nos auxiliaram. Então, fiz aqui a minha colinha, tem a Sandra, o Gabriel o Henrique, eles falaram da pronúncia, legal, uh, eles querem mais tempo para responder, a gente está trabalhando nisso, okay? a aula que é muito rápida realmente, então, Uh, a gente vai criar essas oportunidades para que vocês tenham um pouco mais de tempo, tá, para falar. Uh, a Luna uh, também falou, ela falou assim, preciso de música. então, Luna, aqui a gente não consegue trabalhar música, mas existem vários sites legais que você pode trabalhar. existe o Lyrics Training você vai lá, escolhe a música que você quer e trabalha, né? Você ouve, completa as palavras que estão faltando, você pode escolher o seu nível, se você sabe menos, você coloca lá no básico, sabe um pouquinho, um pouquinho mais, vai para o intermediário e você vai trabalhando as músicas que você realmente curte usando este site, né, Antônia? Sim. É? é bem interessante, então, você não precisa... Lembra, né? Vocês estão aí no terce... na terceira série terce... já do terceira Médio. Série. Então já dá para caminhar com as próprias pernas, procura pesquisar tudo que você consegue, a tecnologia em seu favor, vai utilizando bastante a internet, né? Uh, o Victor Augusto falou que a aula é boa, mas está rápida, então de novo a gente tem esse rápido aqui, essa palavra rápida está nos perseguindo, então vamos tentar desacelerar um pouquinho, Victor, prometo que a gente vai fazer algo aí para auxiliar. A Letícia... O Matheus também, agradecendo os professores que estão dando aqui o seu best, né, os professores não só de inglês, mas de todas as áreas, que estão se dedicando bastante. E o Vinícius também falou aqui, the class is great, a aula está ótima. Muito obrigado até as pessoas também que também deram as sugestões e falaram da aula em, em uma diferente conotação, que talvez não estejam curtindo porque a aula tá muito rápida mesmo, então... Por favor, sempre mandem essas sugestões para a gente para gente continuar melhorando, não é, Antônio? É, é que foi feito um estudo, né? Foi uma psicopedagoga ou psicólogo, não sei, e foi falado, né? Nessa pesquisa que nós seres humanos não conseguimos passar muito tempo na frente da TV, né, João? Isso. E que o adolescente e nós também só conseguimos ficar no máximo de três a cinco minutos. Nessa, nessa canal de comunicação que é a aula. Por isso que a gente não dá muito tempo no chat, porque tem aluno que tem a sua seu ritmo de aprendizagem. Isso. Tem o um que vai devagar, tem o um que vai mais rápido. E como na sala de aula, aquele que vai mais rápido, ele vai se dispersar. Na sala de aula ele vai conversar. Aqui nesse meio de comunicação ele vai para onde? Para o Instagram, para o Facebook, para ver <laughs> a música e aí ele não vai fazer o quê? Não vai voltar à aula. Perfeito. Então por isso que a gente vai é, e volta rapidamente. Vai e volta né? rapidamente. Ótimo. Isso mesmo. E aí a gente também tem agora os professores que nos auxiliaram. Então tem a professora Ravena, que elogiou bastante a aula, falando que os alunos também precisam de um pouco mais de tempo para analisar os textos. Lembrando aos professores também e aos alunos que quando a gente coloca um texto para vocês, normalmente a gente pede um tipo de atividade, né? Por exemplo, uh, encontrar as palavras cognatas. Então, nesse momento, não é para você tentar entender aquele texto profundamente. É só realmente para achar as palavras cognatas, porque depois você vai ter um outro momento para responder uma pergunta mais específica. Né? Daí a gente vai dar um tempo extra para isso. Mas foquem bastante nas instruções que a gente dá para vocês. Se é para encontrar a palavra cognata... É rapidinho, você vai encontra. Se é para encontrar uma estrutura que a gente colocou na frase para vocês, uma voz passiva, um pronome relativo, você vai lá e encontra esse pronome relativo e pronto. É o que você tem que fazer naquele momento. Depois a gente trabalha esse texto com a tradução e auxiliando vocês a entenderem ele mais profundamente. Não é isso, Antônio? Sim, é, nesse momento você está praticando as estratégias de leitura, não é a leitura do texto. A leitura do texto é posterior e lembrando, gente, que a leitura do texto não é feita uma única vez. Você vai fazer várias e várias vezes, né, João? E uhum. nesse momento do centro de mídias não é a leitura detalhada. Ela é a leitura do esqueme, a leitura superficial, para depois você fazer uma leitura aí e buscar as respostas específicas que é o scan. Exato. Lembrando, né, que depois a aula que a gente Consegue aqui para vocês no centro de mídias? Ela fica disponível lá no YouTube. Então você pode assistir mais uma vez, você pode pausar o vídeo para tentar responder as atividades novamente. Aí ah, é uma questão realmente de você se dedicar um pouquinho além da aula, que é o que a gente precisa fazer na sala de aula também, né? na nossa sala de aula uh, presencial. A gente tem que fazer isso. Né? A gente presta atenção na aula do professor e depois quando chega em casa. Vou fazer uma lição de casa, vou ler aquele texto com mais calma, vou pesquisar coisas extras sobre aquele texto. E é esse o papel de vocês, estudantes. Então, procurem fazer isso pós-aula, né? Uh, e aí, os professores aqui também, Maria Regina elogiando, o Teacher Cardoso lá da Escola Joca de Nova Odessa. Pessoal participando. Ah, eu conheço bastante. Nova Odessa. Conhece? Minha ah, família é tá de Santa Bárbara do Oeste. Olá, então já temos alguém próximo lá da sua família. A Nádia... Uh, o professor Fábio também elogiando a aula uh, agradecendo por essa troca de conhecimento que é o que a gente faz aqui na verdade né? a gente troca o conhecimento com os alunos com os professores para que todo mundo se auxilie e depois a gente construa um conhecimento bem legal né? e por último aqui Marilu aparecida está dizendo que a gente está ajudando bastante os professores em sala então nós aqui é agradecemos a participação de vocês no chat. Às vezes realmente vai muito rápido aqui, mas a gente percebe os professores auxiliando lá. E isso foi muito bom. Né? Na pesquisa de vocês, que vocês responderam, vocês pediram lá música, que é o tópico que eu já falei. Falar para falar a gente também trabalhar um pouco de pronúncia. A gente vai começar a trabalhar isso também. Um pouco mais de gramática, aos pouquinhos a gente vai inserindo essas coisas na nossa aula, sempre partindo do nosso texto. Né? O texto vai aparecer e, dentro do texto, como a gente já fez no mês passado, a gente encontra lá uma estrutura para poder trabalhar e explicar de uma maneira um pouco mais pausada. Tudo bem? Ficou tranquilo? Acho que tá ok, né, Antônio? Acho que sim. É, e lembrando, João, que nós estamos reinventando uma nova forma de ensinar. Então, nós aqui também somos professores da sala de aula, sim. né? Nós temos, vivemos todos as, os nossos dilemas, né? E que nós estamos tentando nos ajudar, né? Ajudar os nossos colegas, ajudar Exato. os alunos. E, é, e também tem a dinâmica da aula daqui, da TV, é um pouco diferente da sala de aula, Isso. né? Então, a gente também tá aprendendo essa dinâmica aí da sala de aula aula, que foi um choque para nós, né? Todos estamos, exatamente. Hoje na aula da primeira série, a gente falou de uma expressãozinha chamada take for granted, que é levar alguma coisa como garantido o tempo inteiro, né? Então a gente acabou fazendo isso com a escola, a gente achou que a escola uh, fosse sempre estar lá daquele jeito e de repente veio essa pandemia, né, esse COVID-19, e a gente teve que Reinventar, trabalhar de uma outra forma, os estudantes tiveram que trabalhar de uma outra forma, pesquisar de uma outra maneira, estudar, né, se reinventando aí na maneira de uh, conseguir conhecimento e compartilhar conhecimento, e é o que aconteceu com a gente. Então, nada de take for granted, a gente não pode realmente tomar nada como seguro, porque alguma coisa pode acontecer e a gente tem que se reinventar. E foi o que aconteceu, né, Antônia, com Sim. essa pandemia. Ok, now let's talk about our last class. Vamos falar um pouquinho sobre a nossa última aula. A nossa última aula, ela foi uma revisão do segundo semestre todo. Então, nós trabalhamos alguns tópicos que está aparecendo aí na tela para vocês agora. Então, nós fizemos lá uma revisited natural disasters. Nós fizemos uma revisão, uma visita aos é, desastres naturais. Com images and definitions. Imagens e definições. Talked about earthquakes. Falamos sobre terremotos. Expanded our vocabulary. Na expansão do vocabulário, na ampliação do vocabulário. Yes mention natural disasters in brazil. Mencionamos os desastres naturais no Brasil. Good. And then we had some extra vocabulary on earthquakes. E estudamos também os vocabulários extras sobre terremotos. E algumas palavrinhas que apareceram foi o foreshock, o aftershock, Richter scale, injured, damage and supply. Nós vimos todas essas palavras a aula passada, mas só relembrando aí, o foreshock é algo que acontece antes do terremoto principal. E o aftershock Algo que acontece depois do terremoto principal, né? Aqueles tremores que vêm após o terremoto principal. Então, na nossa última aula, foi o que a gente trabalhou, okay? Para a aula de hoje, o que, que vocês vão precisar, estudantes? So, you need your notebook. Caderno do aluno. Uh, só o caderninho, o caderno do aluno vai ser depois. <laughs> ah, é verdade, só o caderno. O caderno do aluno vem depois. Já estava pensando. Já no, na explicação. Pen or pencil. Uma caneta ou um lápis. Good. And the booklet. Agora e, sim. Isso, e o caderno do aluno que vocês ainda não receberam, mas pode usar o QR Code. Yes, the QR Code will be there. O QR Code vai ficar aí na tela um pouquinho. Quem estiver assistindo na televisão, vai lá, já tira uma foto para depois acessar lá e baixar em PDF. Uh, quem ainda não tem, visita lá o site da, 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 da sede, né? Vai lá para a sede, ele vai estar disponível lá para você, então, baixem em PDF por enquanto, até vocês receberem o caderno físico na escola de vocês. Enquanto os estudantes vão lá pegar o material, né, Antônia? A gente vai falar um pouquinho das habilidades Sim. com os professores. Então, Antônia? Vai lá gente. Ler, compreender, analisar e interpretar, depoimentos, livreto de apresentação de cursos universitários, índice, carta de boas-vindas, tabelas concursos, resumos dos cursos, relatos de experiências, textos informativos descritivos, testemunhos, piadas, adivinhas e diálogos. Inferindo seus traços característicos, bem como suas finalidades e usos sociais. That's it. Então, lembrando que essas habilidades, elas vão permear durante o terceiro bimestre, então a gente vai revisitar essa habilidade, vai acrescentar algumas outras, mas, por enquanto, é o que a gente vai trabalhar, né? Hoje a gente vai falar aí de Human Characteristics, que são as características humanas, e a gente vai começar a trabalhar primeiro com algumas imagens. Então, o chat ele vai ficar aberto agora para vocês e ele não vai fechar por um tempinho. Eu vou lançar na tela várias imagens e as perguntas, e aí... No momento que essas imagens vão entrando com uma pergunta nova, vocês vão lá no chat dando a resposta. Nós vamos anotar aqui as suas respostas para depois fazer um apanhado geral. Ok? Então, a primeira pergunta que vai aparecer na tela para vocês é essa: When we talk about people around the world. Quando nós falamos sobre as pessoas em torno do mundo, who makes the best pasta? <laughs> Quem faz o melhor macarrão. Yes, quem faz a melhor massa, quem faz o melhor macarrão. Então agora vocês vão ter um tempinho aí no chat, a gente vai prestar atenção aqui nas respostas de vocês. Daqui a pouco eu mudo a pergunta, ok? Então vai respondendo que a gente tá olhando aqui e a gente vai comentando aqui, Antônia. Tá aparecendo alguma coisa aqui, ó? Por enquanto ainda não. Ah, ah tá aparecendo sim. aqui, ó. Italians, Italians. Isso, tá aparecendo. Italians, Italians. Italians. My mother, a Vitória. <laughs> a Vitória falou que a mãe <laughs> Me dela too. fez. Tá My vendo? pasta is the best. <laughs> Ok, então ó, já tem aqui my mother falando aí. A ah, a falando. pro Alexandra. Uhum. Italians make make the best pasta. Oh, Italians make the best pasta, good. Então, a gente tem ó, tem alguém que falou que macaroni. Então, já estão respondendo em italiano aqui, que é uh, a best pasta. Ah, do a Larissa. Italia. Italians <laughs> normally makes the best pasta. Italians normally make the best pasta, Great! Então a gente teve aí uma primeira interação com a melhor pasta. Em geral, Antônia, ficaram os italianos. Os italianos. E é lógico, a mãe da Vitória, que a gente não pode esquecer, que também faz. Ah, o Gleice pasta. falou: probably the Italians make the best pasta. Probably. Probably. Ok. Então a gente já tem aí uma possibilidade. Agora a gente está lançando uma outra pergunta na tela. Continuem lá respondendo no chat. When we talk about people around the world, who has the best perfumes? Quando nós falamos das pessoas ao, ao redor do mundo, quem faz os melhores perfumes? Quem faz os melhores perfumes? É que eu, eu pensei vamos no... Uh, eu ia falar, no pode. Ups, <laughs> sem falar. Vamos, vamos ver o que o povo está respondendo aqui no French. chat. Já começaram. Oh, France. French. French, French. Oh, Germany, tem Germany aqui também. I guess the French. Uhum. Good. Então, eles estão respondendo. A Camila falou que é o Camelô. <laughs> o Camelô, é, ok. não sei quem é o Camelô. Legal. The French, é, uhum. the French perfume is the best. <laughs> Alright. Isso daqui foi o João Vitor. <laughs> Aí, ah, eu não posso falar que é a resposta da Franciene porque tem o, o nome da marca, tá? Hum... Ah, a Natália falou que the perfume of my grandmother is the best. My grandmother eh, is the best. Oh, so o perfume da avó dela é o melhor. Very good. So, French. Então, o pessoal está respondendo. Isso é ótimo. I'm sorry. Hum. Eu, eu falei o nome do Alexandre. Eu falei Alexandre. I'm sorry, teacher. Teacher Antônia. I'm teacher Alexandre. Alexandre. I'm sorry. Okay. Vamos para It's nossa... my age, a minha idade. <laughs> Vamos para a próxima pergunta agora. Então, lá apareceu para vocês. When we talk about people around the world, who has the best soccer? Ih, agora é um problema, hein, João? Quando Não nós falamos sobre as pessoas em torno do mundo, who has the best soccer? Quem tem o melhor futebol? Eu, I yeah. the Germany. The Germany has the best I soccer player. <laughs> Vamos ver. Brazilians. Olha lá, está aparecendo Brazilians. I don't know. I don't know. Africans. Brasil está é, uhum. aqui a maioria dizendo Brasil. Brasil has the best soccer. English and Brazilian soccer is the best. Uhum. Foi o João Vitor. Uh, nowadays, a professora Rosemer. Nowadays, the Germans have, have the best soccer. Nowadays the German have the best soccer, okay. O Douglas perguntou por que, que eu não posso falar a marca do perfume, porque tem uma coisa chamada direitos autorais <laughs> e eu vou ter que sair do meu bolso. Não podemos falar marquinhas aqui por enquanto. <laughs> Depois a gente dá um jeito nisso. Então, ó, já temos várias respostas aí sobre e the olha, best soccer. O Diogo falou: é Brazil has the best soccer player in the world. In the world, okay. Então, the best soccer player in the world. Nice. Vamos agora então para a nossa próxima perguntinha. E vamos ver se o povo concorda, discorda, se tem opiniões diferentes. When we talk about people around the world, who has the most beautiful beaches? Quando as pessoas falam sobre as praias, as pessoas no mundo, quem tem as melhores, as praias mais bonitas? Então, the most beautiful beaches, as praias ah. mais bonitas. Vamos ver no chat agora se vai ter divergência ou se vai continuar. Aqui estão algo, Gabriel, a Letícia, o Kevin falou, Hawaii. Hawaii. A, a Vitória também. O, a Esther falou México and Brasil. A Bianca. I think Brazil has the most beautiful beaches. Uh -huh. I, uh, Germany. Ah, não. Aqui ainda está falando. Não. Deixa eu ver. Miami. Okay. Pernambuco, of course. Uh -huh. Deixa eu ver. Let me see. Brasil, Miami, Cuba. Maldivas. Cancún, Maldivas, Cancún, claro. Caribe. <laughs> Ótimo, então a gente tem aí várias respostas. O pessoal está dando a sua opinião sobre essas, uh, todas essas possibilidades e essas perguntas ah, que a gente colocou Dubai. lá. Dubai. Dubai, ok. Então, o pessoal, está viajando, né? Partindo é. para outros lugares. Eu vou falar de onde eu conheço, né? Eu, hum. eu também, aqui eu sou igual o professor Alexandre. Ele escreveu Brasil has the most beautiful beaches. Eu só conheço as praias brasileiras, então. Okay. Então vamos ficar aqui pelo Brasil. É, eu vou ficar o Brasil, por aqui realmente, mesmo. Tem muitas praias bonitas, né? Então vamos dar uma olhada agora nas respostas que vocês deram aqui pra gente. Eu coloquei aqui no nosso flip chart pra gente fazer um apanhado geral. Então a gente falou de pasta, a maioria das respostas ficaram com os Italians, não é isso? E é lógico a Vitória que falou My Mother, né? A mãe dela aí tem uma pasta fantastic. Depois, perfume. Quem tem os melhores perfumes, Aí né? Deram bastante respostas lá no chat e foram os French, legal. E aí falaram o camelô, né? Então, camelô in em inglês é essa palavrinha aqui, ó, Street Vendor. Então, se você vai lá e compra o seu perfume, você vai lá no Street Vendor, ok? Depois, sobre Soccer, a gente tem lá Brazilians, apareceu também England, African, Germany. Então, bastante dividida essa parte. E quando a gente fala de Beaches, Primeira resposta que surgiu para a gente lá, né, Antônia, foi Hawaii. Hawaii, Hawaii. Hawaii, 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 apareceu Greece também, Brasil, Miami, Pernambuco, que é em Brasil. Então, legal, o pessoal participou dando essa opinião sobre essas uh, ideias, desses momentos que a gente fala assim, são polêmicos, por quê? Porque cada um tem uma opinião diferente e normalmente a gente tem uma ideia generalizada de tudo, né? Então, o que acontece? aparecendo para vocês as quatro imagens lá e vocês têm de novo, né? Pasta in general, no geral, a maioria das pessoas responderam os Italians, né? Perfume. Também, no geral, in general, a maioria das pessoas respondeu French. French, legal. Depois, soccer veio lá uma primeira opinião geral, né? Sim. Brazilians. e depois a gente começou a ter uma certa variação, mas de novo, no geral, Brazilians tem o best soccer. E por último, the best beaches, as melhores praias. É que eu pensei na seleção brasileira, eu não Sim. foquei nos times. Nos times, ah não, se a gente focar <laughs> nos times, daí cada um tem a sua particularidade, né? Então, legal. Então, the best beaches apareceu para gente como Hawaii aqui, a primeira, a primeira ideia geral. Legal. Então, o que a gente tem aí nessas fotinhos é uma realmente, é uma representação do que é a nossa ideia sobre esses assuntos? Hein? E agora eu vou fazer uma pergunta para vocês e o chat ele vai abrir por um minuto. Tá? Depois de um minuto, esse chat vai fechar. Eu quero que vocês respondam para mim lá no chat essa perguntinha. Based on what we have talked so far, sobre, com base no que nós falamos até agora e usando seu conhecimento prévio, what do you know about the word stereotype? O que você sabe sobre a palavra estereótipo? Can you explain in a few words what it is? Você pode explicar em poucas palavras o que é isso? Legal. No final da aula passada, a gente havia pedido para vocês fazerem aí, como uma pequena lição de casa, uma pesquisa sobre essa palavra. Quem pesquisou já vai conseguir dar uma ideia um pouco mais uh, assertiva sobre essa palavra. Quem não pesquisou. Pensa no que a gente estudou até agora, no que a gente falou até agora e tenta formular uma resposta pra gente. In English, of course, em inglês, vocês têm one minute, um minuto lá no chat. Have fun, se divirtam lá, daqui a pouco a gente volta. Ok, one minute is gone, o minuto se passou. Antônia, tivemos interações? Muitas. Good, what answers? O Diogo escreveu, stereotype, it's a precipitated conclusion about someone. Uh, let me see, a Stephanie, stereotype means general thinking about a given subject. General thinking about a given subject. Então, um pensamento geral sobre um dado assunto. Legal. E, e os demais, a maioria, João, foi discrimination. Discrimination, ok, a gente vai chegar nesse tópico também. Perfeito, bom, vamos dar uma olhada nessa resposta, ela vai aparecer na tela para vocês de uma maneira bem simplificada, é o que a gente tem lá. What is stereotype? O que é estereótipo? It is a fixed or overgeneralized belief about a particular group or class of people. É uma ideia fixa ou generalizada de crença sobre um grupo particular ou uma classe de pessoas. Exatamente. Então, essa é a ideia do estereótipo, né? Do stereotype. E é isso que a gente vai trabalhar um pouquinho na aula de hoje. A gente mencionou, né? Teve gente no chat que mencionou aí a palavra discrimination, discriminação. E também teve alguém que falou de um, um julgamento prévio, um, ju né? é isso, um julgamento, um julgamento prévio. prévio. Então, a gente vai trabalhar sobre essas duas palavrinhas também. Elas estão aí conectadas, na verdade, né? A gente tem stereotype, a gente tem prejudice que é o preconceito, e a gente tem discrimination, que é a discriminação. Some people believe that. Algumas pessoas acreditam que stereotype can also be positive. Né? Então, algumas pessoas acreditam que a palavra estereótipo pode ser considerada, alguns estereótipos podem ser considerados positivos. Né? Quando eu fiz a pergunta para vocês, who, has the, who makes the best pasta? Né? Quem faz a melhor massa do mundo? Vocês falaram de Italians. Is this a stereotype? É um estereótipo, Antônia? Sim, eu estou julgando, talvez, no passado, eles tenham feito um melhor macarrão, hoje eu já não uhum. sei, né? Será que todos os italianos, eles fazem uma pasta muito bem? Não. Não. Então, por isso que a gente fala que stereotype é uma generalization, né? É uma generalização uh, sobre um determinado assunto com relação a uma classe de pessoas, um grupo de pessoas. Então, quem realmente tem o melhor futebol? São os brasileiros? I don't know pela nossa história, né? Quando a gente fala, então, o futebol no Brasil sempre foi considerado um ótimo futebol. Então, essa overgeneralization, né, essa generalização uh, acirrada aí de, uma, de um conhecimento, é o que a gente chama de estereótipo. E quando a gente fala que alguém faz uma boa massa, isso não é uma ideia ruim, é? Você me fez lembrar uma coisa, agora eu vou dar Bom, uma de... de, lá. de, de <laughs> sei lá o que. Eu viajei para a Inglaterra e eu fui ao mercado e, a, e eu Lógico, eu estava falando com a minha filha em português, a atendente perguntou de onde que eu era, eu falei que era brasileira. Aí ela falou assim: ah, então você adora carnaval? Hum. Aí eu falei para ela: não, eu não gosto de carnaval. <laughs> então esse é um estereótipo, não é porque eu sou brasileira que eu adoro carnaval. Exatamente, então a palavra estereótipo se encaixa muito bem nesse exemplo, Antônia, né? porque a, as pessoas têm uma ideia geral de como são os outros povos. E é exatamente isso, quando um brasileiro sai daqui do país, vai para outro lugar, eles sempre me perguntam, e aí como é que está o futebol lá? E aí, como é o carnaval? Né? Porque a ideia que eles têm é que todo mundo aqui gosta de carnaval, que todo mundo gosta e curte bastante o futebol, né? Então não é bem assim. Por isso que a gente chama de stereotype, né? Um estereótipo. Agora sim, agora vamos trabalhar um pouquinho com uma imagem que vai aparecer no caderno do aluno de vocês. É, só que vocês estão sem o caderno do aluno ainda, então. Não se preocupem. Dêem uma olhada nessa imagem que está na tela e a gente vai responder aí essa perguntinha tentando usar esse modelo de resposta. Tá? Então, ó. Look at this image on page 110. Dê uma olhada na imagem da página 110. What do you think it represents? O que você acha que isso representa? Why do we create stereotypes? Por que nós criamos estereótipos? Ok. Então, a gente tem essa pergunta, né? Uh, por que nós criamos estereótipos? e também o que a imagem representa, e aí se vocês puderem no chat responder usando este modelinho, vai ficar legal, porque daí a gente está trabalhando a nossa estrutura e vocês melhoram o vocabulário de vocês. Tá? Então, os dois modelos de resposta que aparecem lá para vocês são esses, ó. I believe this image is about... Eu acredito que essa imagem é sobre... I think we create stereotypes because... Eu acho que nós criamos estereótipos porque... Ok, so two minutes foi isso, vocês vão ter dois minutos lá no chat para poder dar essas duas respostas e a gente vai ficar aguardando aqui para depois retornar com vocês e dar esse feedback, ok? Two minutes, have fun. Dois minutos, se divirtam. Ok, Two minutes gone. Os dois minutos se passaram. Antônio, tivemos aí algumas respostas? Muito, João, e olha, a maioria escrita em formas completas. Ótimo. O, Jean, o Jean escreveu, I believe this image is about social classes. Okay. A Cauane, I think that, uh, we create stereotypes because it's more easy of speaking about something. Legal, então, uh, nós criamos estereótipos porque é mais fácil de falar sobre alguma coisa. Né? Isso, alguma coisa. Isso, eu anotei aqui também as respostas que vocês me deram. Vamos dar uma olhada para ver se está tudo ok nelas. Então, ó. I think we create stereotypes because of the media. Então, eu acho que a gente cria estereótipos por causa da mídia. Isso acontece, né? Sim. Então, a mídia passa imagens para a gente, a gente vai criando aqueles valores e cria esses estereótipos. Ok. E uma outra resposta, because it's more easy to speak about something. Foi a última resposta que você leu. A gente só vai dar uma olhada aqui, né? Nessa pequena estrutura que ah, apareceu você aqui. Você já ó. deu essa aula? Isso, nós ah, já demos lembrei. essa aula. Né? Então, ó, more easy. Nesse caso, a gente tem que dar uma melhorada, né? Porque como easy é um adjetivo lá que é curtinho, eu não vou poder usar o more na frente dele. Nesse caso, eu vou ter que colocar. Easier. Easier. Tudo bem? Então, tira o more easy e vamos colocar o easier aí no lugar e a resposta está muito boa é isso mesmo tá? legal então respostas aí corretas pertinentes ao que a gente colocou não existe uma resposta certa na verdade né a ideia de vocês era muito importante aqui e é isso que a gente queria tá? nesse momento agora do chat eu vou dar um minuto para vocês e o que vocês vão ter que fazer vocês vão ter que dar uma olhada no próprio chat então a gente vai chamar isso aí de um Chat interaction vai ser uma interação com seus próprios colegas de chat, tá? Dá uma olhadinha aí no próprio chat e vê com quem vocês concordam com a resposta que foi dada. Então ó, I agree with because eu concordo com esta pessoa porque. I disagree with eu because discordo. eu discordo porque. I would add that. Eu é. gostaria de acrescentar que. Então, vocês vão ter aí um minuto no chat para poder encontrar alguém. E concordar ou discordar dessa pessoa. Vamos ver se vocês conseguem fazer isso? Então, em um minuto, seguindo o modelinho que está na tela também, vocês vão ter que responder. Eu concordo com essa pessoa por causa disso. Eu discordo dessa pessoa por causa disso. eu I gostaria agree de acrescentar aqui. Because we, you are my teacher. I agree with you because you are my teacher. Nunca precisa concordar <laughs> com tudo que a gente fala. Você tem que ter a sua própria opinião também. Então, vai lá um minutinho no chat para vocês poderem dar essa resposta para a gente. Ok? One minute, have fun, se divirtam lá, concordem e discordem dos seus colegas de chat. Good, we are back, Antônia. Tivemos aí interações. Muitas. Legal. A Natália, acho que é, me sorry, Natanael Teixeira. I agree with Gabriele Lima because all that he, she said is correct. A Beatriz. Deixa eu só, eu concordo com a Natália porque tudo que ela disse está correto. correto. Ok. A Beatriz. I agree with Guilherme Costa because that's my opinion, too. Eu concordo com o Guilherme, porque essa também é a minha opinião. Ótimo. Agora o Júlio falou uma outra coisa, olha. Uhum. I disagree with you because the Earth isn't flat. Ok. Eu discordo de você porque a Terra não é plana. <laughs> ok, nós não falamos de Terra plana ainda. Ok, obrigado pela resposta aí da Terra plana. Eu coloquei porque eu achei legal que ele falou o disagree, né? I disagree, ok, legal, ótimo. E aí a gente teve uma que eu anotei aqui, que também foi bem legal. I would add that. Né? Então, além de concordar com as coisas, a gente coloca I would add that uh, people are equal. Eu gostaria de acrescentar que as pessoas são iguais. Perfeito. E é isso mesmo. E é isso que a gente vai trabalhar no nosso próximo tópico agora. Né? Então, se vocês olharem aí na tela, vão aparecer várias características do ser humano. Né? Então vamos dar uma olhada aqui. Ó. Uh, Asian descendant. Descendentes asiáticos. Cells. Células circulatory system sistema circulatório afrodescendant Des uh, afrodescendentes genetic material material genético Glass oh, sorry, glasses óculos hair cabelo metabolism metabolismo nervous system sistema nervoso organs órgãos reproductive system sistema reprodutivo respiratory system sistema respiratório short baixo tall alto legal então, so vamos dividir em três partes. A gente vai dividir em três partes e vamos fazer a primeira só aqui hoje, tá? Então, está aparecendo para vocês aquela mesma foto daquelas quatro pessoas, né? E vocês vão falar para mim ali, desta foto, quem é Asian Descendant, quem tem Cells, quem tem Circulatory System, quem é Afro-Descendant, quem tem Genetic Material. Então, escrevam lá no chat, número 1, um, letrinha A, número 2, letrinha B, Ok. Ou, se todos tiverem a mesma característica, vocês vão colocar. Número 1, tem todas elas. A, B, C, D. Então, coloquem lá no chat desse jeito que vai ficar fácil. Tá? Então, quem é Asian Descendant? Se é só o número 1, vocês colocam lá. Letra A, número 1. Quem tem céus? Se for 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ok? One minute. Um minutinho rapidinho para vocês irem lá no chat e responderem para gente essas cinco características humanas. Ok, Antônia, tivemos aí respostas? Sim, bastante. Uhum. Uh, o Caio respondeu: o um 1 é A, e o 2 é B, o 3 é C e o 4 é A. Uhum. Uh, Lilian, A1 é A é 1, 2, 3. O B é 1, o C é 3, 4. Ok. Vamos dar uma olhada porque a foto talvez tenha ficado pequenininha, não deu para a gente ver essas características tão de perto, né? Mas Asian Descendant é o number two, 2. Né? Aquela mocinha número 2 ali, ela é descendente asiática. Né? Cells, 1, 2, 3, 4. Todos temos células, right? Circulatory System, 1, 2, 3, 4. Todos temos. Afrodescendant, 3 and 4. E Genetic Material, 1, 2, 3, 4. Então a gente conseguiu, por essa mostragem, voltar nesse tópico que a Mariana falou para a gente, né? Ó. I would like to add that people are equal. Gostaria de acrescentar que as pessoas são iguais. Então, pela nossa amostragem ali desse primeiro exercício, a gente viu realmente que as pessoas têm muito mais semelhanças do que diferenças. E é isso que a gente tem que apontar como estereótipo, né? Então, será que a gente pode generalizar realmente? Então, tem que tomar um pouco de cuidado com isso. E isso vai levar para o nosso próximo tópico, tá bom? Então, o que vai acontecer agora é o seguinte. Para a próxima aula está aparecendo na tela aí para vocês. Vocês vão fazer uma pequena, uma pequena pesquisa sobre a palavra prejudice, que significa preconceito. Okay? É legal assistir esse vídeo que está aí. É um vídeo bem interessante de um experimento que foi feito bastante tempo atrás. Então peguem esse QR code, vão lá, assistam a esse vídeo, assistam os primeiros 20 minutos, 25 minutos. Vocês vão conseguir responder essa perguntinha azul ali. Ó. Do you think the experiment was effective? Você acha que o experimento foi eficaz? Sim, é, por quê? Por sim ou por porque não? Tudo bem? Então isso é para a próxima aula de vocês. Lembrando que vocês vão responder agora aquela a pesquisa sobre a nossa aula. né? Então, todo final de aula é só vocês olharem lá na tela, tem o QR Code, tira aí uma fotinho desse QR code, ou se não anota esse código que tá? falando lá para vocês. É um código curtinho, dá para eu copiar no meu caderno. Vão lá, acessem e dêem opinião sobre a nossa aula. O feedback de vocês, né, o retorno de vocês é muito importante para a gente, não é isso, Antônia? Isso. Tá na hora de falar tchau. So, bye. Bye bye. See you next bye. week. Yeah? Have See a nice you. weekend, people. <laughs> bye bye. A escola pode estar distante, mas as aulas não. Por isso, o governo de São Paulo criou um aplicativo online de aulas com chats para todos os estudantes da rede pública de ensino durante a quarentena. O acesso à internet é gratuito e você ainda pode assistir às aulas ao vivo nos canais digitais da TV Cultura. Baixe o aplicativo e estude.